É, marcha. Vou meter tinta no i30 aqui. Vamos dar uma basezinha aqui nessas partezinhas que tem o pelo. Com o preto ninja. Deixar o bicho top. Vou fazer um retoquinho aqui atrás. Vamos pintar aqui em cima inteiro. E vamos fazer um retoquinho ali embaixo também. Bem que assim. Isso aí, vou meter marcha. Tem que deixar o exaustor desligado, que tá frio pra cacete.